vem, saltando pelos montes. Cabelo de Jesus! Seus cabelos são brancos como a neve. Cadê o Gil? Ai, dá pra ver o Gil! Seus cabelos são brancos como a neve. E nos olhos de Jesus há o quê? Nos seus olhos fogo! Há fogo! Incendeia, Senhor, a sua noiva. Incendeia, Senhor, a sua igreja. Incendeia, Senhor, a cada um de nós aqui, Deus. Incendeia a comunhão, a amizade, nós oramos. Incendeia, sua noiva. Incendeia, Senhor, a sua igreja. Incendeia, Senhor, a sua casa. Chegou! Vamos ficar de pé, pessoal! Já vamos levar mais da fogueira? Chegou! Ele vem saltando os montes. Ele vem saltando! Ele vem saltando pelos montes. Os cabelos dele, do Gil! Seus cabelos são brancos como a neve. Seus cabelos são brancos como a neve. E nos olhos de Jesus é o quê? E os seus olhos